A água está invadindo todas as casas. Olha como é que não está a água invadindo as casas, entrando para dentro das casas. O povo já tem gente que já está saindo. Tudo alagado, triste, triste, triste. Vou mostrar as casas que tá alagado pra vocês verem. Que a água tá entrando pra dentro de casa, ó. Tô só mostrando a água, viu? Hã? Vou tentar. Como é que tá a situação aí, Chiquinha? Como é que tá a situação aí? Vamos embora filmar. A casa da Chiquinha tá alagada. Mulher, o importante é nós escapar. A água tá dando no meio das minhas canelas, ó. Hã? A água tá saindo aqui, ó. Bora me puxar água aí pra me mostrar, anda. Quebrou. Tudo alagado, ó. Tudo alagado das casas. Segura aqui, segura. Aqui também, ó. Aqui eu rachudei, ó. Mas entrou de lá pra cá, todo A água tá vindo da cozinha pra dentro de casa. Aí, ó. Tá vindo pra quê, né? Mostrar. O prefeito. É melhor mesmo mostrar pro prefeito. Aqui tá tudo alagado, tudo alagado. A casa entrou muita água aí, entrou? Meu Deus, como é que tá aí? Como é? Tá entrando muita água dentro da casa da Nova. Meu Deus, tá tudo cheio de água as casas. Tirou tudo, tirou? Tudo cheio de água as casas. Olha aí se tem alguém aí dentro. Tira as crianças de dentro, gente. Tira as crianças de dentro de casa. E aí, tá alagado? Nova. Como é que tá? Entrou aí, entrou? Oh, meu Deus. Bora ali, ó, nós olhar aqui, ó. Gente, é muita água. Vou mostrar pra vocês. Neuza, pega aqui minha chinela. Tá ali. Vai me derrubar, pô. Gente do céu. Tá arrebentando, tá arrebentando. Muito, tem que tirar os matos pra poder descer, né? Tá alagando lá, tá? Tá alagando lá? Ai! Olha aí como é que não tá passando a água, gente. Porque não dá pra vocês verem lá do açude, tá tudo. Porque é de noite, meu celular é muito ruim. É muita água. Tá passando mais de 1 metro de água aqui, ó. Muita água mesmo.